dentuços tinham pego ele. Eles tinham aberto uma veia em seu pescoço e começaram a pingar sangue em algum palito de fósforo de um cadáver. Qual é um condutor? Um super-humano? E seu sangue? Deu conta do recado. Sua mordida foi como um pitbull, só que com seringas nos dentes. Quanto mais bebia... Ele é servido no café da manhã. Quando ele já foi aceitável beber antes das 5 da tarde? O que aconteceu? Bem, meu querido, agora eu controlo você. Na verdade, quando o sol nascer, todo o seu livre-arbítrio será meu. Vá se fuder. Eu perdi a guarda. Não permitirei. Podem vir. Eu li Drácula, eu sei como isso funciona.